diabo! Teve desculpa falar, você comprou um EP9. Vou ter que te avisar que de repente você é um doente. Tu me chamou, você deve ser doente. Um dia que tu me vê ao vivo, tu repete isso aí na minha cara. Seu problema de merda do caralho! Esse é teu objetivo, né? Seu babaca de merda. O Envy precisa te provar. Meu objetivo é te amar. Meu babaca de merda. O Envy precisa te provar. Meu objetivo é te amar. É, te amar. Volta na minha cara, come meu cu, não sei o quê. Que porra é essa, irmão? Tá maluco, velho? Um dia a razão não avisei vocês. Que vai dar ruim ao vivo, nenhum de vocês. E a me trata desse jeito. Seus bandos de bunda mole do caralho. Faz ao vivo, irmão. Eu tô pagando pra ver vocês fazendo ao vivo. Ninguém fez nada, o quê? Tá maluco, porra, e é, realmente não tem cá do lado, irmão. Vai nessa. Nessa, seus pau no cu do caralho. Seus retardados, esse é o objetivo de vocês. Fez triste e caiu no meu time. Eu quero jogar, irmão. Mas tem quatro malucos berrando. Retardado. Quatro, não fez porque tu não falaste o nada é o quê? Mesmo. Acordo meu. Eu não sou amigo de vocês. Meu pau, cu, caralho. Vocês querem se tratar igual e de um cara se tratar. Só teve mãos, três vão ser banido. Daqui pode ter certeza do que eu tô te dizendo, irmão. Você vai mandar mensagem no zap pra de mim. Tô embora, você tá com a de mim aqui. Pra reportar o que você tá fazendo, seu babaca de merda. Você vai mandar mensagem no zap, mensagem pra de mim. Pra reportar o que você tá fazendo, seu babaca de merda. Wave, desculpa falar. Você comprou um EP9, vou ter que te avisar. Já ouviu falar da Cut Tainá? Você é um doente. Que tu me chamou e não. O dia que tu me vê ao vivo, tu repete isso aí. O dia que tu me vê ao vivo. Na minha cara, sou soldado de merda. Mau caráter do caralho. Caralho, eu senti três doentes, sabe? Babaca do caralho. Babaca de merda do caralho. Meu objetivo é te amar. Esse é o teu objetivo, né? Meu babaca de merda. Wave, preciso te provar. Meu objetivo é te amar. Alô, Wave, aqui o Ademir Gatonade. Qual é o seu problema? Câmbio. Eu entrei aqui, eu falei algo pra alguém, irmão. Eu provoquei alguém. Eu provoquei alguém, eu fiz algo pra alguém. Ninguém fez nada, professor. Ninguém fez